Que é o outro suspeito? Vamos falar com ele aqui. Qual que é o seu envolvimento aí nesse roubo, nessa churrascaria? Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Fuck them all, the world's full of cunts. I'm seeing red, must be my time of the month. Look, when I bitch and rant, they just shit their pants. So they fix a plan for when it switches up.